Abençoe, trazendo muita paz, cura da alma a cada vida que está vendo esse vídeo aí. Vamos lá. Gente, estou muito feliz, vou compartilhar com vocês, muito legal, mas preciso que você nos ajude, né? Compartilha nossos vídeos aí, se inscreve no nosso canal para que outras vidas, né, fiquem sabendo do produto e seja abençoada também. Lembrando para você que a gente está lá no Instagram, como Aqui Não Paga, e a gente está lá no Facebook, né, como Aqui Se Faz Aqui Não Paga. Entra lá. Deixa eu te falar algo bem legal. Gente, estou com um produto aqui muito top. Acredito que vocês já tenham visto, com certeza, essa fita metalizada, né? Onde nós vemos nos telhados das casas, em rufos, em ar-condicionado. E eu comprei essa fita, né? Fui fazer um orçamento, né, sobre rufo. Achei muito caro. Se eu fizesse, né, algo de cimento ali, né? Eu sei que com o tempo, com a dilatação do vento, ou a madeira dá, né, uma cedida, que é normal. Esse acabamento de cimento, ele acaba trincando e a chuva vem ali, né, e dá umidade de novo, molha a sua parede. Então achei algo bem legal, o produto, né, da Sika. Eu gosto muito de trabalhar com a Sika, vocês já sabem disso, né? Primeiro porque a Sika é um produto de qualidade e segundo porque é um produto fácil de trabalhar. Então, essa fita aqui, ó, o legal dela é o seguinte, vou falar para vocês que de repente vocês não sabem, ó. Sika Multi-Seal S. Vamos começar falando o seguinte, ela vem de três cores, algo que eu não sabia. Ela tem nessa cor aqui prateada, no tom laranja, né, e na cor branca. Isso aí já é uma coisa bem legal, porque se você for fazer um reparo no seu telhado colonial, né, que tem cor, né, é alaranjada, vai ficar perfeito. Outra coisa legal é o seguinte, ela vai de 5 centímetros a 90, gente. Isso é muito top, por quê? Dependendo da área que você tiver com problema aí, ela vai cobrir bem que 90 centímetros, né, gente? É bem grande. Isso é bem legal. Terceira coisa top, qual é? A facilidade de você estar aplicando esse produto, né? É um produto totalmente flexível, com a durabilidade muito boa, onde de um lado dele você tem aí, né, essa parte metálica e a parte, né, protegida por uma película de plástico, para quem não vem colar, né, é tipo a manta asfáltica. Comprando a fita, né, isso aqui é muito produto que vocês também, tá? É um Prime Multi-Seal. Ele é o seguinte, é para você aplicar no local desejado, para fazer a colação da fita, gente. Para que você tenha noção, eu usei aqui um copo de 300 ml. Eu fiz mais de 30 metros, 30 metros linear com esse produto. Então, é um produto que rende, não é caro, né? Também como a fita não é cara, e vai te ajudar. Flávio, o acabamento de cimento, né? Como eu disse, trinca. Flávio, e o rufo? O rufo também, você vai ter que, além de ser, né, eu acho muito caro, pode fazer um orçamento onde você mora. Você vai ter, né, o probleminha de quê? Tem que também aplicar uma cola. Não adianta você aplicar só o rufo e aplicar, né, e não aplicar a cola. Algumas pessoas colocam até o rufo e essa fita por cima para dar uma proteção. Então, por isso que eu estou fazendo esse vídeo, porque você pode usar ele diretamente, né, na sua telha trincada, você pode usar na união do seu telhado com a sua parede, com a sua laje. Você pode fazer ele que é uma sacada muito boa. O que que é? Materiais diferentes. Você tem a parede, né, de cimento, né, e placa de metal, então você pode aplicar essa fita, né, ela aceita isso. Então, muito legal. Você vai gostar do vídeo aí, tá bem fácil, tá bem prático para que você aprenda. E que eu falei para você, às vezes a gente deixa de usar um produto porque a gente não conhece e acaba gastando dinheiro, né, em coisas que vai ter problema futuro. Então, isso aqui é muito bom. Isso aqui eu uso, gosto, você pode botar no seu ar-condicionado. Tem pessoas que fazem até reparo de caminhão com isso, tá? Então espero que você goste. Fica até o finalzinho do vídeo, ó. Produto top, Sika Multi-Seal S. Valeu. Daqui a pouco a gente volta. Amigos, ó, vamos lá, muito fácil. Então vou fazer a união aí do meu telhado com a parede, tá? É algo que vai ser, pô, vai me ajudar muito, porque se eu fizesse de outro jeito eu ia gastar, ou então se eu fizesse de outro jeito eu poderia fazer e depois ter dor de cabeça. Então o que que você vai fazer? Vai pegar o Prime aí, colocar num potinho, tá? Vai aplicar isso nas duas partes, na parede, né, e no seu telhado. Meus amigos, serve para qualquer tipo de telha, tá? Telha galvanizada, telha de fibrocimento, telha coloniais. Então é muito prático, não tem como você errar. Lembrando que tem diversas larguras, então se você quiser fazer numa distância maior, dá. Você pode cobrir todo o seu telhado colonial aí, né, onde está com vazamento, está entrando a sujeira, e é isso aí. Depois que você passou, espera o tempo de secagem aí correto,
e você vai retirar o adesivo e vai aplicar, tá? Então, com a própria chave aí, você pode, né, pressionando primeiro, você passa a mão, ó. Ou então pode ser, né, alguma ferramenta que você consiga imprensar aí, ó, tá vendo? Mas é muito fácil, gente. É, tem que lembrar para vocês que, né, não pode estar úmido a sua parede nem o seu telhado, então não pode ser aplicado, né, em dias que estiver chovendo. O produto é muito flexível, muito bom de trabalhar, muito resistente. E agora a gente vai acompanhando aí toda a aplicação, ó. Você encostou, cola na hora, gente. Olha como é que o acabamento fica legal, não fica, né, algo feio. Tem de diversas cores, tá? Isso é muito importante que você saiba, porque se você tiver um telhado colonial na cor clara aí, você pode usar, tá? Ó, bem fácil, foi muito rápido, ficou bem legal. Hoje nós estamos aqui, né, em julho, e não tem vazamento na minha casa, tá? Algo foi bem feito mesmo, ficou... Ó, reparo de telha aí, eu vou mostrar pra vocês, quebrou a telha. Só aplicar em cima aí, ó, faz também aí o aperto, o mesmo procedimento. Você vê que não fica feio, você vê que não tem sujeira, e apliquei e resolvi, tá? Isso aí a gente faz com muito carinho para você, para que você aprenda e para que você consiga, né, ajudar aí na sua casa, não precise gastar tanto, ó. Esse reparo aí é 10 centímetros, então quando você tem algo quebrado, você coloca 10 centímetros para cada lado. Então é isso aí, meus amigos, espero que vocês tenham gostado. Viu como a aplicação é fácil? Pode aplicar na sua cumeira, na lateral da sua casa, pode fazer reparo de telha, não precisa fazer aquela troca toda, né, do telhado. E é isso aí, tá bom? Que Deus te abençoe, mais uma dica da Que Se Faz Aqui Não Paga. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, gente.